No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Estou faltando com respeito à senhorita ao pedir suas referências. Ou sim? Claro que não, senhor Alberto. Filho, que outras referências do que os gritos que essa mulher deu na clínica para que não acabassem de me matar? Como é que acordou o rei dessa casa e das nossas vidas? Muito mal. Tentando convencer o Alberto para deixar essa garota em paz. Por quê? Aconteceu algo? Não entendi. Não me interpretem mal. Só quero saber quem está do lado do meu pai. Filho, eu mesma a entrevistei e comprovei a informação que ela deu. Lorena, me presenteou com isso? Bom, não se fala mais nisso. Essa é a enfermeira que eu quero. Olha, se não me fala onde as coisas estão, que você sabe que estavam dentro da bolsa? Mas vou pegar não... as suas duas mãos e vou colocá-las em cima dessa bandeja. Eu não peguei nada da bolsa, senhora. Assim como me entregaram, eu a guardei, sem sequer mexer nela. Ai! Já sei! Claro! Você é sonâmbula! Se levantou à meia-noite com uma bolsa desconhecida e foi aí que você pensou. Bom, senhora Paulina, por que não me diz exatamente o que é isso que está procurando com tanto desespero? Ah! Eu? Não. Não, eu não. Bom, sim. Eu estou procurando algo. Também não é algo do outro mundo. Não, não, não pode ser. Desesperada? Ai, Norma, na verdade esse forno está torrando a sua cabeça. Eu nem por um chocolate me desespero. Que bom que você não é uma dessas mentes fechadas e científicas. E que acredite em Deus, como eu? Se não acreditarmos em Deus, em quem vamos depositar a nossa fé e a nossa esperança? Só nele. Está tão desesperada que só pensa que quem pode te ajudar é Deus? Não entendo. Por que diz isso, desesperada? Como? Assim como está? Suas mãos tremendo? Está nervosa? Está assustada? Como não iria ficar nervosa, senhor Marco Aurélio? O senhor sabe a responsabilidade que é cuidar do senhor? Será que tem medo de que alguém tente me matar de novo? E que matem você também quando vierem por mim? Não. Não, nada disso. Agora descanse e não pense mais nessas coisas que ninguém vai vir aqui pra matá-lo. Agora sua casa parece um forte. Mas eu sei que tem alguma coisa. Então, porque se eu coloco minha vida e a minha saúde nas suas mãos, não pode confiar em mim? Vai cuidar do Inácio mais alguns dias enquanto eu me recupero. Mas a Lorena não pode saber que está com ele, certo? Essa mulherzinha
deveria estar aqui cuidando de você. Inácio, pega suas coisas que vai com a sua avó. Eu não vou cuidar do filho dela de graça. Calma, eu vou te pagar. Mas cuide bem dele, está doente. E a minha mamãe? Doente. Deve ter parasitas, porque essa mulher mal cuida dele. E você não pede a bênção? A bênção, vovó. Ninguém me tira da cabeça que esse menino não é seu. Mas olhe bem, não se parece em nada com você. Vai fazer o que eu pedi ou não? Se ele ficar chato, bato nele. E depois não quero reclamação. Não interessa que esteja doente. Entendeu? Vai se comportar bem? Mãe, quando vai ligar no banco para cancelar aquele cheque? Nunca! Porque se fizer isso, assim que desligar, eles vão ligar pro seu pai. E então o quê? Vamos ficar esperando até reaparecer o cheque? Ou que ele se materialize na sua bolsa? Isso pode ser feito? Não, mamãe! Eu mesmo vou ligar no banco para que cancele. Filho, por que não se faz passar pro seu pai? Se fizer voz de velhinho, vem aqui, querida. Que maneira de chamar atenção, sogro. Baita susto que nos deu. E você quem é? Patrícia, essa é a Lorena, a enfermeira do meu pai. Muito prazer, sou a Patrícia. Namorada do Alberto e nora desse velho rabugento e teimoso que veio aqui. Portanto, por favor, te peço para cuidar bem dele, sim? Não se preocupe, Patrícia. E Lorena é minha amiga. E vai cuidar bem de mim. Assim como nós vamos cuidar dela, certo? Claro, senhor Marco Aurélio. Com licença. Qualquer coisa, é só avisar. E tente descansar, por favor. Não pode ser que o Lucas esteja morto. Isso tem que ser uma brincadeira. Eu sabia que algo não estava bem, eu sabia. E ele também. Porque olha, ele deixou isso. Olha. Seu seguro de viuvez. Como morreu? Vou poder vê-lo? Estava limpando as janelas de um prédio, caiu da escada, um carro atropelou, não importa. Não pergunte, tanto faz. Aliás, eu preciso que me faça um favor. Entrega esse pacote neste endereço e para esta pessoa. Depois, pega o seu dinheiro. Eu não quero nenhum erro. Ficou claro? Tem que se acalmar. Com essa atitude, só fica em evidência. Quando a enfermeira matará o Marco Aurélio? Ainda não. Chamaremos muita atenção. Temos que esperar um tempo para que o Alberto e o Marco Aurélio baixem a guarda. Tempo? Quanto tempo mais vamos perder por causa do Marco Aurélio? Até quando vamos nos esconder nesse apartamento, Cláudio? Eu te entendo, Gertrudes. Não, mas não me entende, não me entende, não me entende. Eu sou mulher de matrimônio, de ser casada e bem representada por um homem. Eu sou a senhora e dona da minha casa, Cláudio. Eu sou mulher que gosta de ficar no comando e não de esperar ver onde a maré leva. Só te peço para esperarmos um pouco. Esperar, esperar. Nós decidimos, Cláudio, matar o Marco Aurélio para nos casar e viver o nosso amor, não para esperar. Esse será. Quando? Quando? Me diz, quando? Mas cuide bem dele. Lorena não pode saber que está com ele. Bom, você sabe que se eu tiver algum benefício, farei tudo o que você me pedir. Bom filho, espero que tire da sua vida, para sempre, essa mulherzinha. Vamos!
Vamos, garoto! Se mexe! Depressa! Por que está tão nervosa? Não sei o que esperar desse novo trabalho. Nunca trabalhou numa casa de família? Eu trabalhava no hospital onde o senhor Marco Aurélio estava. Não se preocupe. Nessa família são todos muito bons. A senhora Gertrudes é muito séria e exigente. Mas ela é boa. Se você fizer o seu trabalho bem, não vai ter problemas. Obrigada. Olha, você não vai perguntar... Quanto ganhará? Você tem família? Filhos? Marido? Porque precisa estar bem sozinha para trabalhar aqui o dia inteiro. Eu falo por experiência. Tenho uma irmã e um filho. Minha irmã mora no interior do país e o meu filho... Uma tia está cuidando dele. Claro! Eu sabia que te conhecia. Eu já sei quem você é. Você é a menina Lorena? Você é irmã da Millie. A garota que trabalhou com a gente na casa de campo. Quando eu te conheci, tinha 10 anos. E me lembro bem que estava maluca. Apaixonadíssima pelo Alberto. Ai, senhora Norma, foram coisas de criança. Viu? Eu sabia que era você. Você se lembra daquela carta de amor que você escreveu pro Alberto? Eu li. Realmente belíssima. Parecia estar escrita por uma mulher. E você era uma menina, mas muito madura para sua idade. E o Alberto, o que falou depois de ler essa carta? Ele prometeu que se casaria comigo quando fosse mais velho. Meu Deus! E agora que se viram de novo, depois de tanto tempo, o que ele te falou? Nada. Porque ele não sabe que eu sou aquela menina. Ah. E por favor, eu peço pra não falar nada. Por favor, eu te suplico. Não. Não. Eu não gosto de falar mentiras para os senhores da casa. Além disso, o que tem de errado que saibam que você trabalhou com a gente faz alguns anos. E será a própria Lorena quem matará o Marco Aurélio? Sim, ela é a mulher do assassino. Uma assassina igual ao marido. Todo esse pessoal é igual. Se casam e se matam entre eles mesmos. E como vai fazer? Atirando nele? Não. Injetando algo? Envenenando ele? Sufocando-o com um travesseiro? Como? Como vai fazer? Não sei, não tinha pensado. Podemos pedir pra atirar direto no coração. Não, isso não vai dar certo. Por que tem que ser tão negativa? Não sou negativa. Isso vai ser uma morte muito violenta. Então a polícia vai suspeitar dela primeiro. E o que importa o que aconteça com essa mulher? Ela vai matá-lo e desaparecerá de nossas vidas. Esse é o trabalho dela. Está acostumada com isso. Mas o Alberto não. Ele não vai descansar até achar a pessoa que matou o Marco Aurélio. E o meu filho não pode descobrir a verdade. Jamais. Jamais, Cláudia. É que sinto muita vergonha que o senhor Alberto se lembre daquela carta que escrevi. Por favor, eu suplico, não fale nada. Que bonita ser criança, não é? A gente pode sonhar, se apaixonar por quem for. E tudo é lindo. Bom, mas o que aconteceu com você depois? Porque a sua irmã me disse que você ficou grávida e foi morar com um homem. Eu me dei muito mal com ele e por isso nos separamos. A única coisa boa que aquele desgraçado me deixou é o meu filho. Um menino lindo e muito inteligente. Ele se chama Inácio. E esse é o menino que a sua tia... Está cuidando?
Sim. Ficar separada do meu bebê é a pior coisa que aconteceu na minha vida. Mas trabalho é trabalho e... até eu não terminar... o que eu tenho que fazer aqui... eu não vou poder ficar com ele. Vou repetir a festa que fizemos na noite que tentaram matar o Marco Aurélio. Dessa vez, com a desculpa de comemorar sua recuperação. Pra quê? Para que a enfermeira o mate na frente de muita gente e assim vão suspeitar e culpar qualquer uma dessas pessoas. Não te entendo. Para me obedecer, não precisa me entender. Nós estamos pagando alguns assassinos justamente para não ficarmos envolvidos no assunto. Farei isso para ter certeza de que o caso será tão rebuscado que o Alberto jamais vai suspeitar de mim. O Alberto nunca vai suspeitar que a sua própria mãe mandou matar o pai dele. Muito menos uma mãe tão perfeita como você. Está bem, então nós só precisamos ir falar com o gerente no escritório para ver como podemos solucionar esse problema. Obrigado. Fala, Ricardo. Me diz o que foi que aconteceu? Olha que o meu coração está acelerado. Mamãe, antes que tenha um treco, quero que saiba que faremos o necessário para resolver isso. Fala o que foi que aconteceu já, porque senão me jogo pela janela! Alguém pegou o cheque da sua bolsa. Descontou, depositando numa conta privada pela quantia de $1 milhão. Vão me jogar pela janela? Mamãe! Mamãe! O que foi? Mãe! A mãe tinha um cheque em branco assinado pelo papai e por ela. Uhum. Alguém roubou e depositou numa conta por $1 milhão. Quem foi? Quem foi o desgraçado que me roubou $1 milhão? Este é o retrato falado do homem que tentou matar o senhor. Caso lembre de algum outro traço que nos ajude. Quando meu pai fez isso, não estava muito consciente. Pai, você relaciona esse rosto com algum dos seus casos? Não. A única vez que o vi foi quando ele disparou. E nunca me esqueço de um rosto, delegado. Imagino que também não conhece esse sujeito. Foi esse que quis te matar no hospital, pai. É importante que todos lembrem desse rosto. Tenho certeza que ele fará isso de novo. Só está esperando o momento certo para fazê-lo. Morena. Paco. Olhem para o rosto do homem que quis me matar. Caso algum dia o vejam de novo. Por que tão nervosa, Lorena? Você conhece esse homem? Não. Não, eu não conheço esse homem. Por que tão assustada? Eu não sei. Não sei como vou reagir se vejo esse assassino perto do senhor Marco Aurélio. Por minha culpa, já mataram um homem. O que aconteceu no hospital não foi a sua culpa. Você fez o certo. Avisou a polícia de que esse assassino estava armado. Lorena, desculpe por tanta pressão. De verdade, se não fosse pelo seu aviso, papai certamente estaria morto. E você, Paco? Conhece esse sujeito? Senhor... já é hora do seu antibiótico. Lorena, guarde bem o rosto desse miserável. Com certeza vai se aproximar de novo. E se for assim, nos avise. Sim, já olhei bem. Calma, Alberto. Uma vez que identificarmos, iremos prendê-lo. Certamente outros assassinos virão terminar o serviço. Mas dessa vez não vão nos pegar de surpresa. Quem quiser machucar o meu pai, só terá dois caminhos. A cadeia... ou o cemitério.
O que o banco disse? Que a operação foi legal. Que a pessoa descontou o cheque e depositou na sua conta sem problemas. Sem problemas? Isso que eu carrego comigo, o que é? Eu tenho uma notícia. Tem a ver com os dólares? Quais dólares? Que... Não, meu amor, que... Dólares. Dólares. Não, meu amor, não. O Marco Aurélio confirmou o retrato falado do delinquente que fez o primeiro atentado. Bom... O que tem? E com vocês? O que é com vocês, hã? O que foi? O que foi? O quê? O que foi o quê? Não tem nada, meu amor. Ou você acha que é muito fácil superar um atentado contra a família? É... Estamos preocupados. Estamos desesperados por causa dos delinquentes e assassinos e ladrões. Bom, dos assassinos. Sim, assassinos. Sim, sim. Claro que estão em todas as partes do mundo e aqui neste país. O respeito, meu amor. Não há respeito, não há valores. Isso. Isso foi levado por quem trouxe, meu amor. Isso não pode ser. A Gertrudes propõe que os encapuzados entrem e sirvam para distrair, enquanto a enfermeira mata o meu irmão. Assim a polícia nunca vai suspeitar de nós. Algo assim. Esse algo assim soa assim muito geral. Bom, de todos os modos, agradecemos pela sugestão. Não. Não foi uma sugestão. Foi uma ordem. A Gertrudes quer que seja dessa maneira. E é assim que vão matar o meu irmão. O cliente sempre tem razão. Vocês pagam? Assim será. Como sabe, já identificamos o assassino que abatemos no hospital. Era conhecido como... Já está morto? Não é um perigo. Mas esse outro... ainda está vivo. Foi ele quem tentou matar o Dr. Marco Aurélio Corona na sua casa. Reconhecer? Não, nunca tinha visto antes nenhum desses dois. Ou talvez estejam envolvidos em algum caso que esse escritório jurídico participou? Avaliamos todos os casos nos quais trabalhamos e não achamos nada. Esses homens são peões, delegado. Comandados por alguém com muito poder. Resolva esse caso, antes que seja tarde. Alguma outra coisa? O que te deixou tão triste assim? Sempre. Me leu como um livro aberto. Não sei se nessa hora é tristeza ou decepção. Não sei como alguém pôde tentar me matar sem se importar com nada. Nem com a minha mulher, nem com os meus filhos, nem com o meu neto. Nada do que faço na vida. Nem com nada que amo na vida. Eles queriam acabar com tudo. Só com um disparo no coração. Pai, você é advogado. Você é melhor do que ninguém. Conhece a maldade das pessoas. E a miséria humana. Sim, eu conheço. E pode me chamar ingênuo, se quiser. Mas eu nunca vi o lado ruim das pessoas. Eu sempre vi como salvá-las. Esses desgraçados que fizeram isso não têm salvação. E merecem o pior que possa acontecer com eles. E eu me pergunto, por quê? Por dinheiro? Quer dizer que tudo que eu fiz na vida, meu legado, minha história... Minha vida, minha família, tudo isso vale um monte de notas?
O resumo da vida humana é... o preço? Não se assuste. Sou o Omar Gonzalez, o delegado responsável. Sim. Já sei. O delegado que cuida do caso do meu pai. É bom, eu tô de saída. Você precisa de algo? Sim. Você viu esses homens? Os conhece? Não. Não os conheço mesmo. Amigos do seu irmão, conhecidos? Dessas pessoas que visitam sua família? Que representam fundações, que apoiam? Não. De verdade, eu não os conheço. E faz algum tempo que eu não moro com a minha família. E não faço parte do escritório jurídico. Bióloga marinha, certo? Sim. Eu sou pesquisadora do Instituto de Oceanografia, que é da universidade. E se você me dá licença, eu vou para uma reunião muito importante na sede. Se tiver alguma informação ou lembrar de algo, por favor, não hesite em me ligar. Pode deixar. Não se pergunte mais por quê. O importante é que está aqui com todos nós, que te amamos. Que nada nunca mais vai te machucar, papai. Você vai viver mais muitos anos para desfrutar os seus filhos e os seus netos. Netos? Não me diga que você e a Patrícia vão ter um bebê, porque isso me deixaria muito feliz. Por que não atende? Aqui você não está no meio de uma operação. Não era nada importante. Mas como sabe, se não atendeu? Viu? Parece que é importante. Alô? Vou te levar um pacote. Fique atenta. Foi alguma notícia ruim? Não, não, tudo certo, é um assunto pessoal. Não podemos te proibir de receber ligações do seu namorado. Entendemos? Namorado? Não, eu não tenho namorado, nem nada parecido. Licença. Vou levar isso pra cozinha. Bom. Dá pra saber do que está rindo? Do que estou rindo? Você acha que eu não percebi? Foi aquele velho truque de... Ninguém pode te proibir de atender uma ligação do seu namorado. Só pra saber se ela tem alguém. Não, pai, isso não foi assim. Sim, mas olha pra você. Fez uma festa quando ela disse que não tinha namorado, nem nada parecido. Você gosta dessa garota, não? Mas quem não iria gostar de uma mulher assim, papai? O rosto dela me parece familiar. Mas minha cabeça agora não funciona. Não lembro onde a vi antes. É, senhor diretor, com licença. Me disseram que o senhor precisava falar comigo. Algum problema? Professora Malena, calma. Eu só queria te falar pessoalmente que você é a nova chefe do projeto de pesquisa Caribe. Como? Escutou bem. Mas se eu ainda nem terminei o doutorado... Eu só tenho um mestrado. Tem professores muito mais. Confio no seu potencial. Os demais professores já concordaram. Eles a escolheram porque te consideram uma profissional íntegra. Fiel à sua vocação pela pesquisa e pelo ensino. Ai! Eu prometo que eu não vou decepcioná-lo. Essa é a melhor notícia da minha vida. Ai! Ai, obrigada. Ai, obrigada. Olá. Desculpe, não quis te assustar. Não, não foi susto. Foi surpresa. Além disso, se assusta quem tem algo a temer. Bom, vim te pedir desculpas, porque não sei se você se sentiu incomodado com o assunto do seu namorado. Eu já disse que não tenho namorado, então as desculpas não são necessárias. Não se preocupe. Sei que vai achar monotemático, mas é que você me parece familiar. Como se nos conhecêssemos de antes. Deve ser pelo uniforme.
Dizem que todas as enfermeiras são parecidas. É algo comum. Agora, com licença, seu pai está esperando isso. Querem me matar, Gertrudes? O que ganho com isso? Me diz você. Quantos ressentidos não tem por aí, sofrendo com os seus triunfos? Desculpa, não quero te chatear. Mas acho que todo o esforço que fiz para limpar a sociedade de vagabundos tem sido inútil. E você me conhece. Me conhece muito bem. Eu não quero ser obrigado a viver com seguranças, nem com policiais, nem como enfermeira. Você está bem além do bem e do mal, meu amor. E Deus te quer entre nós. Portanto, qualquer inimigo que tiver não poderá contra você. E não quero que fale como se estivesse condenado à morte. Fica proibido esse tema nessa residência. Mas será difícil, porque eu quero que isso se esclareça o quanto antes. Isabel, que bom que você está aqui. A gente precisa comemorar. Eu acabo de ser nomeada chefe de pesquisa de um projeto importantíssimo que se chama Caribe. Eu vou ter que viajar por todas as ilhas. Parabéns. Ai, obrigada. Você merece, cunhada. Você ama pesquisa. Ah, sim. Mas foi tudo muito louco. Eu mal cumpro com os requisitos. E acabaram de me dar esse cargo. Nessa casa não tem nada pra comer porque simplesmente não tem mulher que cuide do lar. Pablo, meu amor. Pablo, eu nem sabia que você estava aqui. Vamos jantar fora, assim a gente já comemora. Comemorar o quê? Desculpa, apenas está me avisando dessa oferta que te fizeram, né? Não entendo o que tem que comemorar. Avisando? Uhum. Pablo, esse é um passo muito importante na minha carreira. Se você estivesse passando por isso, eu seria a primeira... Esta casa está caindo aos pedaços por sua culpa. Pelos seus descuidos. Então esqueça. Meu amor, quando tem que avisar que não vai aceitar o cargo? Eu já aceitei. Vamos repetir a festa que não pôde acontecer por culpa daqueles infelizes, meu amor. Ai, sim, vamos comemorar a sua vida. Deus te deu uma segunda oportunidade. Então, esses momentos de angústia vão ficar na memória, meu amor, muito longe de nós. Soa muito bem. Espero caminhar melhor para esse momento. Não. Essa festa tem que ser logo. Meu amor, não entende que me sinto feliz por você. Por estar vivo. Por favor, faça isso por mim. Mesmo numa cadeira de rodas. Vai comemorar com os nossos convidados. Me diga que não estou louca. Vamos, por favor, fala isso. É claro que sim. Ah, sim? Sim, mas é isso que eu mais adoro em você. Está bem, repetiremos a festa. Mas agora, com mais motivos de alegria. Não só porque comemoro a vida, mas também comemoro por ter a melhor esposa do mundo. Senhora, a transferência foi legal e bem sucedida. Olha, não me diga que o roubo de $1 milhão é bem sucedido, porque nem a palavra sucesso, nem a palavra roubo podem estar juntas jamais. Calma, mamãe. Senhora, no dia que a pessoa fez o depósito, nós ligamos para a senhora para confirmar esse cheque. Justamente porque a quantia era muito alta. Quando me ligaram, falaram em inglês? Ai, eu não sei falar inglês, senhor. Isso foi o dia depois de ter o tiroteio na casa da minha irmã? O que acontece é que meu tio sofreu um atentado na porta da sua casa. Ai, estava tão chateada com tudo que estava acontecendo com a minha irmã que a única coisa que consegui dizer foi sim, sim, sim para tudo. Sinto muito, senhora. Aqui não houve movimentação de fraude. O cheque estava assinado pelo senhor Trejo e pela senhora. E, infelizmente, a senhora confirmou a emissão desse cheque. Aqui estão os dados. Eu quero saber quem é a pessoa que depositou $1 milhão na sua conta. Vai me desculpar, senhora. Mas para eu poder dar essa informação, preciso de uma denúncia formal e autorizada pela polícia. Pela polícia? O senhor é o dono do estabelecimento? Sim, muito prazer. Em que posso ajudá-lo? Precisa de algo em particular? Sim.
Estou procurando informação sobre este homem. Esse homem... Nossa. Acho que não, não me parece. Não reconheço esse homem. Que estranho. Porque na ficha dele diz que o Lucas trabalhou nesse local até a semana passada. Como seu funcionário. Lucas! Lucas, claro, Lucas! O novo garoto da loja! Acontece que faz vários dias que ele não vem e quase que me esqueci. Ele é um rapaz tranquilo, muito calado, quase nem falava e é bom trabalhador. Aconteceu algo com ele? Sim, aconteceu. Ele morreu num confronto com a polícia, enquanto tentava matar outra pessoa. Como é possível? Se era um garoto tão tranquilo, tão... Estamos procurando o sócio dele. Você reconhece? Ah, deixa eu ver, eu tenho... Deixa eu ver. Não. Esse... Definitivamente não. Não acredito. Antes, não reconheceu o Lucas. E acontece que trabalhou aqui. Portanto, me fale agora mesmo. Onde posso achar este homem? O senhor tem que acreditar, delegado. Eu não conheço esse homem. Deve tê-lo visto em algum momento. Era o melhor amigo e parceiro do Lucas, seu funcionário. A verdade é que sinto muito eu não poder ajudá-lo. Mas não, eu não conheço esse homem. Ele nunca colocou o pé nesta loja, jamais. É, não sei se isso será útil para o senhor, mas com licença. É, tudo que tenho do Lucas... Está aqui. É, olha, isso é uma ficha que eu fiz quando eu o contratei nessa loja, viu? É, aí aparece o endereço. Eu não sei se é da casa. Não sei se isso será útil. Mas... Muito bem. Tudo o que tenho dele. Obrigado. Se chegar a saber algo dele, ou caso veja o que for, por favor, não hesite em me chamar. Conte com isso. Obrigado. Tchau. Vamos. Aqui está o seu chá, senhora. Norma, vamos fazer uma festa ainda maior que aquela que fizemos da última vez. Naquele dia, não conseguimos comemorar como tinha que ser por causa do que fizeram com Marco Aurélio. Mas dessa vez, quero comemorar a vida dele. Quero fazer um grande evento com as mesmas pessoas, para honrar a valentia do meu esposo. Eu acho isso muito bonito, senhora. Quero que a alegria reine outra vez aqui na minha casa, depois de tantos dias de angústia e de tristeza. Avise para os empregados da casa, sobretudo para a enfermeira nova, para a Lorena. Aliás, senhora, a senhora sabe quem é essa garota, não sabe? Do que está falando, Norma? Não pode ser que não tenha percebido, senhora Gertrudes. Ela é a irmã mais nova da Millie, a garota que trabalhou com a gente na casa de campo. Não se lembra? Naquela época, ela tinha como 10 anos. É a menina Lorena, aquela que era apaixonada pelo jovem Alberto. Faz horas que olhamos por esses arquivos. Todos os delinquentes que condenei estão presos. Portanto, é impossível que tenha sido algum deles que tentou me matar. Isso não é um problema, Marco Aurélio. Qualquer um desses criminosos pode ter encomendado a sua morte da cadeia e ter pagado para os assassinos que tentaram te matar. Então entregue todos esses arquivos para o delegado Omar. Talvez ele possa conseguir uma pista. Vou fazer isso, Marco Aurélio. Cláudio, quer saber? Eu tenho uma teoria e alguns suspeitos que podem ter feito isso. Ah, é? E de quem se trata?
Você comentou isso com mais alguém? Só com você, neste momento. Porque não quero que o Alberto fique decepcionado com você. E por que o Alberto ficaria decepcionado comigo? Não. Porque sei que eram do cartel. Aqueles que você queria defender e que eu me opus. E por não defendê-los, é assim que me agradecem, não é verdade? Eu não queria falar disso, mas... também acho que foram eles. E por que não fez a denúncia? Se os conhece, pode identificá-los? Porque as coisas não são administradas assim, Marco Aurélio. Você não pode ir na polícia denunciar um cartel de drogas. Você não viu o poder que eles têm? Eles podem chegar a qualquer lugar onde o dinheiro compra vontades. Então, Cláudio, fico sentado esperando que eles venham de novo me atacar? Ou atacar minha família? Pra me obrigar a defendê-los? Se acalma, Marco Aurélio, isso te faz mal. Deixa eu falar com eles. Acertarei as coisas com essas pessoas. Eu te prometo. Confie em mim, irmão. Posso lhes dar uma fotocópia do cheque descontado. Mas é a única coisa que posso fazer por vocês. Muito obrigado, senhor. É muito gentil. Me fala, agora o que vamos fazer? Eu não posso ir na polícia, seu pai vai me matar? Mamãe, com o cheque na mão, vamos ter os dados da pessoa que descontou. Com esses dados, algo vamos inventar. Por enquanto, fica calma. Onde está esse? Ah, é uma golpista! E aquela desgraçada se chama... Maria Echeverri. Senhora, ela é a eletricista que precisam para consertar o dano que houve nos alarmes da casa. Maria Bonita Echeverri, quase eletricista e quase advogada. Cuide disso, Paco, mais longe do salão. Venha. Pois não, senhora. Pra que precisa de mim? Quando pensava me contar que já tinha trabalhado pra mim, você acha que pode fazer comigo o que bem entender? Aperte os testículos dele até secar por dentro. Não se deixe influenciar por aquele doente do meu irmão. Comemore sua notícia. Chefe de pesquisa. Tchau. Tchau. O que está havendo entre a minha irmã e você? Bom, nada. A Isabel é minha cunhada e também... Não, a Isabel é uma intrometida. Portanto, tenha cuidado com o que vai inventar com ela. O que, que foi, Pablo? Essa mulher é a tua irmã? Meu Deus, como é que você pode ser tão chato e machista? Você deixa muito claro que pensa mais com a genitália do que com o cérebro. Você não será chefe de nada quando nem mesmo sabe cuidar da sua casa. Deve cuidar do seu filho e de mim. Então esqueça disso. Até as coisas funcionarem bem nessa casa, pode esquecer da praia e das viagens para as ilhas. É definitivo. Pensou que nunca iria perceber que é a mesma menina que se apaixonou pelo meu filho Alberto e que até uma carta de amor escreveu? Não, senhora, eu não vou negar. É verdade. Eu sou a irmã da Nília, a garota que trabalhou com vocês faz tempo. Mas não se preocupe, porque as coisas são diferentes agora. Com certeza que as coisas são muito diferentes. O meu filho Alberto é o homem mais importante da minha vida, junto com o meu esposo. É claro. Então, não quero confusões, Lorena. Você ocupe o seu posto. Ocupe o posto que te corresponde. Desculpe, senhora. Mas esta mulher veio trazer um pacote pra Lorena, da parte do esposo dela. Tenías que ver las cosas
aprende a tocar las alegrías y también a que sabe el sinsabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón fue traicionado, siento que lo nuestro aún no ha comenzado.